E hoje foi dia de fazer fogueirinha. Nossa, tá quente pra leléu aqui. A família reunida. A Isabela já correu, não sei pra onde. O que você foi pegar? Você não gosta de uma fogueira? Gostei. É, mas não pode chegar lá perto. Não pode chegar perto, meu amor. Tá quente mesmo.